Eu amo isso aqui, eu amo esse espaço, eu amo as pessoas que vêm aprender comigo, eu dou tudo e também aprendo com eles, muita coisa boa. Conforme a gente está aqui, a gente, além de fazer amizade com o pessoal, a gente vai aproveitar, conhecer outras pessoas e isso nada mais é do que a colaboração uma com a outra, né? Ela chega em busca de uma transformação mesmo, né? Em busca de um novo rumo para a sua vida. E nós trabalhamos isso, nós trabalhamos essa potencialidade, essa habilidade que todas elas têm, que muitas vezes isso é desconhecido, né? Falta um apoio, incentivo em casa, nós trabalhamos isso, esse resgate dessa potencialidade. O mais importante é que, além dos cursos, essa metodologia de empoderamento das pessoas, de elevar a autoestima, das pessoas poderem acreditar que, assim como elas transformam os objetos, elas transformam as próprias vidas. Maravilhoso mesmo. Depois que eu passei a vir para cá, a minha vida mudou. É ótimo aqui.